De ninar pra gente. Essa é a nossa chance. Pegue o robô! Não! Me solte! Segure firme! Não! Ei! Deixe nosso amigo em paz! Super velocidade de gato! Isso! Tome isso, seu menino mau! Fazer? Meu pobre robôzinho! Vamos brincar, Romeu! Agora não, robô! Eu estou sendo mal! Me ponha no chão agora mesmo! Uau! Se lembraram de tudo que eu ensinei a vocês, meus heróis! Super-heróis! Eu quero brincar com a maquininha! Não! Não toque nisso! Robô mal! Robô mal! É uma longa história, mas primeiro, quem são vocês? Menino gato da última vez que eu chequei. E corujita. Essa não é a última vez que vocês me veem, PJ Masks! Espere por mim, mestre! PJ Masks pela vitória comemoramos! Porque durante a noite o dia salvamos!
Preparado? Raiz coruja! Vento das asas de coruja! Acho que você até que pilota bem. Ah, obrigada. Certo, é a tua vez. Ei, pare com isso! Hã? Ataque de cócegas! Pare com isso! Puxe pra esse lado. Não, para este lado. Pelos meus bigodes de gato, elas gostam de discutir. Bolas de pelo! Ela está com o brilho de volta. Acho que todos nós conseguimos brilhar hoje à noite. Vocês não acham? Você deve ter recuperado seus poderes também, garota lunar. Pode apostar. Sabe, para uma PJ Pest, até que você é boa, Corujita. Você também, garota lunar, quando não está ocupada sendo uma vilã. Não me acostumaria com isso se fosse você. Até mais, benfeitores! PJ Masks pela vitória comemoramos! Porque durante a noite o dia salvamos! Ele se foi, lagartixo. Me desculpe! Você teria sido o melhor PJ robô da história! Poderíamos ter salvado o dia! Sem corpo mole! Vocês viram aquilo? Ele está tentando resistir ao controle! Ele quer vir para o nosso time! Mesmo com o Romeo controlando ele! Isso, PJ Robô! Vamos lá, PJ Robô! Venha, por favor! É hora de... Isso aí, PJ Robô! Tchauzinho, Romeo! Atacar essas cabeças de metal! Não, eu também não quero ser controlado. Seja bom comigo. Para o QG, pessoal! Posso pelo menos fazer minha retirada? Só se pedir, por favor. Por favor? Sou a Robozete. Eu sei! Eu pego vocês, PJ Masks! E pego você também, Mini Robô! Nos encontraremos de novo! Disso eu tenho certeza, PJ Robô! Bem-vindo ao time! Porque durante a noite o dia salvamos! O quê? Eu tenho super listras de gato! Uhul! O quê? Isso! Super escudo de lagarto! Eu sou invencível! Super penas de coruja? Eu não acredito!
que foi tudo isso? Aquele cristal nos deu poderes novos, Lagartixo. E eles são incríveis! E tudo isso foi graças ao PJ Robô. Eu pego vocês da próxima vez, PJ Masks. Isso! PJ Robô, noite adentro para o dia salvar! Romeu, onde fica o botão de reverter? Eu nunca vou falar. Está bem, então escolhe o tipo de animal que você quer ser. Não faria isso. Não, por favor. Eu não quero ser um animal. Já cansei de animais. O botão de reverter é do lado. Uhul, é! Espere um nanosegundo. Oh. O quê? É! Uhul! Pare com isso. É! Isso! Fique parado, menino gato! Tudo bem, gatinho, menino gato. Está comigo agora. Acertei! Tudo bem. Coçar o meu queixo agora ficou estranho. Desculpe, robô. Tenho que ir. Ah. Ei, robô. Obrigado por cuidar tão bem de mim. Será ótimo com o animal de estimação de verdade. Você acha mesmo? Talvez o mestre me deixe ter o meu próprio gato um dia. Desculpe, robô. E boa tentativa, Romeu. Esse era um plano perfeito. E você tinha que estragá-lo querendo ter um gato. Desculpe, mestre. Mestre, eu posso ter um gato de verdade? Por favor. Por favor. Eu vou pensar no assunto. Como você se sente? Bem, eu acho. Ei, nós temos comida de gato lá no QG? Pede mesmo pela vitória que devemos, porque durante a noite o dia salvamos! Ei, Robossauro! Será que vão gostar disso? O que é aquilo? Prepare-se para a maior batalha desde o início dos tempos! Pode vir. Uivo do Dino Lobo! Não deveríamos ter cuidado com esses ossos fossilizados super antigos? Deixe comigo! Lá vai! Lagartossauro! Cuidado! O Lagartossauro é o rei dos dinossauros! Lobossauro mau! Menino mau! Ei, lobinho! Corra! Nós remontarmos esses ossos. E dessa vez com a ajuda dos seus conhecimentos sobre dinossauros, Lagartixa. É claro! Dino ossos espalhados, vou pegar e juntar. Um anquilossauro tinha uma cauda dura, forte o bastante para derrotar o poderoso Tiranossauro Rex. Você tem razão. Alguns dos dinossauros incomuns são geniais. Como aquele alto sobre o qual nos contou. O temível Protossauro? Brontossauro! Isso! E o assustador Rocos Pocos? Diplodoco! E o terrível... Fedolossauro? Alossauro! Mas um Fedolossauro parece bem terrível mesmo! Super aderência de lagarto! Ei! Precisamos parar aquele raio lunar! Não podemos empurrar o telescópio! Ele pode quebrar! Espere! Veja! O imã! Controla o raio. Mas o Lagartixo foi pego. Eu não consigo mais me segurar. Parem de fazer cócegas. Super velocidade de gato. Aguente firme.
cuidado para não quebrar nada. Super penas de coruja! Ei! Não é justo! Pare com isso! Se eu não posso ter o telescópio, ninguém mais pode. Mariposas, destruam-no! Não! Não encostem nesse telescópio! Dentro das asas de coruja! Ah! Saiam da frente! Mariposas bobinhas! Penas de coruja! Eu não vou deixar nada acontecer com esse telescópio! Super escudo de penas! Ótimo reflexo, lagartixo! Ótimo trabalho com as penas, corujita! É! É! Uau! A lua parece tão perto! É, mas cadê a garota lunar? Aposto que ela não vai tentar isso de novo. Desculpem por deixar vocês pensarem que a garota lunar tinha quebrado o telescópio. Ah, todo mundo erra. Eu não. PJ Masks pela vitória comemoramos! Porque durante...